Boa tarde a todos. É com grande alegria que a Academia Mineira de Letras realiza hoje a sessão de reabertura de suas atividades do ano de 2017, das atividades do segundo semestre da Universidade Livre do ano de 2017. E reabrimos essa programação em grande estilo, porque aqui está um dos jornalistas mais respeitados, mais reconhecidos de Minas Gerais e do Brasil, que é o jornalista J.D. Vital, que vai falar sobre um antigo integrante desta casa, o acadêmico Dom Oscar de Oliveira. Vital deu a esta conferência o nome de Dom Oscar de Oliveira, o criador de museus sacros. A minha função aqui é ser muito breve para que Vital possa discorrer sobre o tema da sua palestra. Mas eu gostaria, antes disso, de, sob a presidência sempre firme e serena de Elizabeth Renó, da nossa confreira Elizabeth Renó, saudar o confrade Olavo Romano, o futuro confrade historiador Caio César Bosque, que será eleito em 10 dias para a honra desta casa. Queria saudar também Dom Geraldo Barroso, Bispo Emérito de Oliveira, que nos alegra e nos honra com sua presença. O doutor Aristóteles Ateniense, Dom Francisco Barroso, que nos honra com a sua presença, agradecendo, enfim, a participação nesse evento. O doutor Aristóteles Ateniense, presidente da Academia Mineira de Letras Jurídicas, agradeço muito a presença de Rosana Tunes, minha sogra, mãe da Sabrina, e de Elvésio Trindade, seu marido, queridos membros da minha família. E, sem mais delongas, também faço o que gosto de fazer sempre, propaganda para a programação desta casa da Universidade Livre. No dia 17 desse mês, daqui a 6 dias, teremos a inauguração do retrato do presidente Olavo Romano na Galeria de Retratos da Academia Mineira de Letras, no dia 17, às 5 horas da tarde. No dia 18, a professora Sara Rojo, da UFMG, fará a conferência 50 anos da publicação de 100 anos de solidão, do escritor Gabriel García Márquez. No dia 23, o professor Vandermelo Miranda, da UFMG, da Faculdade de Letras da UFMG, fará a conferência sobre a obra Vidas Secas, de Graciliano Ramos, abrindo os 80 anos, o ano das comemorações dos 80 anos de publicação de Vidas Secas. Também, no dia seguinte, no dia 24, aqui estará a escritora Paula Pimenta, best-seller nacional, que falará sobre sua relação com a literatura. E, no dia 30, aqui estará uma das artistas plásticas brasileiras mais interessantes e ousadas e pioneiras em seu trabalho, que é a artista plástica Terezinha Soares, que lançará aqui o seu livro de crônicas dos anos 60 e 70, com prefácio do nosso confrade Ângelo Oswaldo de Araújo Santos. Terezinha Soares, hoje, é artista que expõe no MASP, na Tate Modern de Londres, e em breve nos Estados Unidos. Ela, que aos 90 anos, volta a frequentar as galerias de arte e os espaços culturais de Minas e do Brasil. Muito bem. Sem mais delongas, eu queria apresentar o nosso conferencista, José das Dores Vital, J.D. Vital, que é jornalista graduado em Filosofia e em Comunicação Social pela UFMG. Vital trabalhou para os jornais O Globo e O Estado de São Paulo, lecionou História do Pensamento Contemporâneo, Técnicas de Jornalismo Impresso na Faculdade de Comunicação da PUC Minas. Em 82, ele chefiou a comunicação da campanha do PMDB, que resultou na eleição de Tancredo Neves ao governo de Minas e depois à presidência. Foi chefe da assessoria de imprensa e relações públicas de dois governadores do Estado, Tancredo Neves e Hélio Garcia. Comandou, durante vários anos, um programa de entrevistas na TV Manchete, Gente de Opinião. Também foi comentarista da Rádio Alvorada, em Belo Horizonte. É membro da Associação dos Amigos do Museu da Inconfidência, da Fundação de Educação Artística, do Memorial da Arquidiocese de Belo Horizonte.
Até 2010, presidiu a banda de música Santa Cecília do Barão de, Barão de Cocais. É autor de vários livros, entre os quais Quem Calçará as Sandálias do Pescador, sobre a sucessão de João Paulo II, Como se Faz um Bispo, segundo o Alto e o Baixo Clero, e recentemente lançou outro livro, A Revoada dos Anjos de Minas, sobre o Seminário de Mariana. Então, Durval tem, ó, Vital tem uma vasta bibliografia e é um benfeitor dessa casa já há muitos anos. Eu queria aproveitar essa oportunidade para mais uma vez agradecer ao Vital o bem que ele faz à Academia Mineira de Letras. Vital, muito obrigado e a palavra é sua. Boa tarde. Eu quero saudar a presidente Elizabeth Renault. Quero cumprimentar o meu querido amigo, coordenador dessa bela iniciativa, que é a Universidade Livre, o Rogério Faria Tavares. Cumprimentar a todos aqui presentes, especialmente a meu amigo e diretor dessa minha apresentação, Elvércio Trindade, que ficou com a parte toda da programação visual. Elvércio, além disso, é um grande conhecedor de Dom Oscar. Quero saudar também Dom, querido amigo, Dom Francisco Barroso, nosso bispo emérito de Oliveira e amigo de todos nós aqui. Saudar minha mulher, Elmas, que acaba de voltar comigo de uma viagem maravilhosa ao Líbano, minha filha Bárbara, meu filho Vitalzinho, meu neto Miguelzinho, que está ali fazendo muito barulho, né? E a todos aqui presentes, e permitam, não é, só fazer mais uma menção ao meu colega de seminário, o Etevaldo Vieira de Mello, que, é, além disso, é um grande escritor. Então, meus amigos, senhoras e senhores, o nosso coordenador, Rogério Faria Tavares, me deu 50 minutos para falar. Eu espero gastar todo esse tempo. Faz 20 anos que o arcebispo de Mariana e acadêmico desta casa, Dom Oscar de Oliveira, nos deixou. Ele morreu aos 85 anos de idade, em fevereiro de 1997. Foi aquele um ano de muitas perdas no circuito internacional. Vamos lembrar apenas alguma delas. Deng Xiaoping, o criador do capitalismo de Estado na China, ou socialismo de mercado. A princesa Diana, vítima de um acidente de carro dentro de um túnel em Paris, acossada por paparazzi. Lady Di morreu em 31 de agosto. Esse é um mês fatídico, mas permanece querida pelos ingleses como a princesa do povo. Herbert de Souza, lembrado ontem pela TV Globo, ele, nosso conterrâneo daqui de BH, o Betinho, criador da campanha contra a fome, todos se lembram, ele ficou famoso na voz de Elis Regina como o irmão de Enfio, antes que o deixaram o Brasil num rabo de foguete nos tempos da ditadura. Vicente Mateus, um espanhol que veio para São Paulo, garoto, e se tornou presidente do Corinthians. Dois educadores memoráveis, Darcy Ribeiro, daqui de Montes Claros, e Paulo Freire, lá do Nordeste. Um jornalista também inesquecível, apesar de preconceituoso, Paulo Francis. Aquele que dizia que um versinho, uma sequência de notas de Bach valia mais do que 300 anos de batucada. Outro, o criador da TV Globo, Walter Clark, e a recém-canonizada Madre Teresa de Calcutá, criadora das Missionárias da Caridade na Índia. Ela, Madre Teresa e Deng Xiaoping desmentem aquela história de que precisa ser grande para ser famoso ou importante.
Os dois tinham 1,50 m. Para falar a verdade, ela tinha 2 cm a mais do que Deng Xiaoping. Ela media 1,52 m e o Deng Xiaoping 1,50 m. Talvez o arcebispo Dom Oscar de Oliveira seja um dos menos lembrados nos grupos dos que partiram 20 anos atrás. Ele, o terceiro arcebispo de Mariana, sucessor dos arcebispos Dom Silvério Gomes Pimenta e Dom Elvésio Gomes de Oliveira, membro da Academia Mineira de Letras e obstinado criador de museus, Museu Sacros, morreu na madrugada do dia 23 de fevereiro de 1997. Dom Oscar morreu na cidadezinha onde nasceu e foi coroinha, a simpática Entre Rios de Minas, a meio caminho de São João del Rei. Desde quando renunciou ao áureo trono de Mariana, por força do direito canônico, e foi substituído em 1988 por Dom Luciano Pedro Mendes de Almeida, nosso arcebispo emérito recolheu-se ao aconchego da vida pacata, tal qual o estadista e herói francês Charles de Gaulle, que após liderar a França na guerra e na paz, buscou a tranquilidade de Colombey-le-Déséglise. O quase esquecimento da importância histórica e cultural de Dom Oscar de Oliveira deve-se, creio eu, a razões ideológicas e a armadilhas da história. Parte da esquerda católica tomou nota, parágrafo por parágrafo, palavra por palavra, da carta pastoral que o arcebispo escreveu em 9 de fevereiro de 1964, intitulada Comunismo, Religião e Pátria. O deputado federal, nosso conterrâneo, padre Pedro Maciel Vidigal, do PSD, encarregou-se de dar eco nacional à carta, lendo da tribuna o texto do seu velho amigo e colega do seminário de Mariana. É isso mesmo, Dom Barroso? Estávamos nos estertores do governo do presidente João Goulart. Pouco depois, Jango, como todos nós sabemos, foi afastado pelo golpe militar de 31 de março. Em 1965, padre Pedro Maciel Vidigal, com o beneplácito do arcebispo Dom Oscar, conseguiu, junto ao Vaticano, autorização para deixar o ministério sacerdotal e se casar. Ele se casou em janeiro de 1966, com Ruth Guerra. Depois falo que Dom Oscar era conservador. Ainda em 1966, outro acontecimento deu vazão a novos comentários e posicionamentos dos devotos do esquerdismo denunciante na Igreja Católica. Em 8 de setembro, após uma série de desavenças, mal-entendidos e incompreensões, foi fechado o bissecular Seminário Maior de Mariana, conforme relato em meu livro A Revoada dos Anjos de Minas, ou A Diáspora de Mariana. O episódio feriu e amargou a alma católica de Minas e ganhou o furor nacional de muitos esquerdistas católicos que, às vezes, para estribar suas convicções ideológicas, costumam lançar na geena da história quem pensa ou age de forma diferente da deles. Dizia-se, em visão simplista, que o seminário fechara porque o arcebispo, alinhado ao governo militar, batia-se contra os avanços do Concílio Vaticano II. Não importa se os fatos não tenham sido bem assim. Essa intolerância, com desvios que ainda hoje racham nosso país e dividem amigos e famílias, foi criticada um século atrás, exatamente em 1920, por Lenin, no livrinho Esquerdismo, a doença infantil do comunismo. Por isso, até nos dias atuais, muitos preferem enxergar no arcebispo Dom Oscar de Oliveira apenas um membro da troika conservadora da Igreja em Minas, junto com o arcebispo de Diamantina, Dom Geraldo
de Proença Segó, e o arcebispo de Pouso Alegre, Dom José D'Ângelo Neto. Daí vem a má vontade dos que pouco o consideram, seja no campo pastoral, seja no cultural ou na literatura. De sua lavra poética, dedicada especialmente à Mãe de Deus, eu sei muito pouco. Mas o secretário de Cultura de Minas, Ângelo Oswaldo de Araújo, de memória invejável, recita uma quadrinha de verso singelo da lavra de Dom Oscar. Nossa Senhora faz meia com linha branca de luz. O novelo é a lua cheia e as meias são para Jesus. Uma graça, né? Não esperem de mim, por absoluta carência de conhecimento de teoria literária, dissertações sobre a obra do acadêmico que aqui chegou em 11 de maio de 1984, saudado pelo então governador de Minas e também acadêmico, Tancredo de Almeida Neves. Dom Oscar tomou posse na cadeira de número 27, na vaga deixada pelo cardeal Carlos Carmelo de Vasconcelos Mota, da grande Barão de Cocai. Vivíamos dias de efervescência política em Minas e no Brasil. O governador Tancredo Neves trocara o gabinete no segundo andar do Palácio da Liberdade pela cabine do bimotor do governo mineiro. Em articulações frenéticas, mas secretas, Tancredo rodava o Brasil em busca do apoio para viabilizar-se como candidato à sucessão do general-presidente João Batista de Figueiredo. Mesmo assim, o governador encontrou uma brecha em sua tumultuada agência para comparecer à academia e fazer o discurso de boas-vindas a Dom Oscar. Eu me lembro desse dia. Eu era chefe da assessoria de imprensa e relações públicas do governo de Minas. Essa iniciativa da Academia Mineira de Letras de homenagear Dom Oscar alinha-se ao gesto do então presidente da casa, Vivaldo Moreira, e do acadêmico Tancredo Neves. Por isso, cumprimento a presidente Elizabeth Renault e, particularmente, meu amigo e jovem acadêmico Rogério Faria Tavares, a quem agradeço o convite para dizer algumas palavras sobre o arcebispo de minha arquidiocese. Autor de poesias elogiadas pelo estilo clássico por dois acadêmicos dessa casa, o sociólogo Edgar de Vasconcelos, lá de Viçosa, e o cônego José Geraldo Vidigal de Carvalho, também de lá, daquelas bandas agora, Dom Oscar publicou os livros poéticos Moinho d'Água e Estância de Saudades. O cônego Vidigal de Carvalho tem autoridade para analisar a obra literária do arcebispo, a quem dedicou o livro Dom Oscar de Oliveira, um apóstolo admirável. O então presidente da academia, o saudoso senador Murilo Badaró, me disse sobre o cônego Vidigal de Carvalho: é o maior orador sacro de Minas. Badaró se referia ao rico discurso feito de cor por Vidigal de Carvalho quando tomou posse na cadeira de número 12, já ocupada por Alberto Deodato, Tancredo Neves, e por meu amigo e ex-prefeito de Araxá, Olavo Drummond, sob a égide do patrono Alvarenga Peixoto. E nesse dia aqui estava também o meu amigo Elvésio Trindade. Permitam-me lembrar que, menino, Oscar de Oliveira foi para o Seminário Menor de Mariana em 1925. Em 1933, concluído o segundo ano de teologia, ele foi enviado a Roma pelo arcebispo Dom Elvésio Gomes de Oliveira. Só os estudantes mais talentosos eram eleitos para estudar na Pontifícia Universidade Gregoriana. Em meu livro Como se faz um bispo, segundo o alto e o baixo clero, reproduzo o pensamento geral da época de que estudar em Roma
era meio caminho andado para a mitra episcopal. Sua escolha não despertou inveja, mas admiração, segundo disse ao cônego João Francisco Ribeiro de Santa Bárbara, meu padrinho de crisma e amigo, Monsenhor Gerardo Magela Pereira, de Capela Nova. E então, vigário da matriz de São João Batista, em Barão de Cocais. Na despedida rumo à cidade eterna, o então teólogo Oscar de Oliveira foi saudado pelo colega de turma Gerardo Magela Pereira, voltando sempre a dizer, de Capela Nova, terra também do cardeal Dom Raimundo Damasceno. E Dom Gerardo o arcebispo Dom Oscar de Oliveira retribuiu esse gesto muitos anos depois, nomeando Monsenhor Gerardo Monsenhor. Quando chegou a Roma, os seminaristas brasileiros estudavam no Colégio Pio Latino-Americano, junto com estudantes de fala espanhola. Isso incomodava muito o clero brasileiro. No ano seguinte, Oscar de Oliveira, junto com José Alves Trindade, mais tarde bispo de Montes Claros, e Agnello Rossi, futuro cardeal de São Paulo, Oscar integrou a turma de 33 alunos fundadores, em 1934, do Pontifício Colégio Pio Brasileiro, na Via Aurélia. Sua ordenação sacerdotal aconteceu em 1935, aos 23 anos de idade. Oscar permaneceu em Roma, cursando direito canônico. Sua tese de doutorado, com que foi aprovado em 1938, mereceu o grau Summa Cum Laude na Universidade Gregoriana, em Roma, sob o título Os Dízimos Eclesiásticos do Brasil, nos períodos da colônia e do império. O professor Caio Bosque pode nos dizer sobre a importância dessa tese em outra oportunidade. De regresso ao Brasil, Oscar lecionou direito canônico no Seminário Maior de Mariana e foi cura da catedral. Em 1954, foi feito bispo coadjutor da Diocese de Pouso Alegre pelo Papa Pio XII, bispo adjutor com direito à sucessão. É isso mesmo, Barroso? Em 1959, o Papa São João XXIII o levou de volta a Mariana para socorrer o arcebispo Dom Elvésio Gomes de Oliveira, já adoentado. Com a morte de Dom Elvésio em 1960, Dom Oscar tornou-se o terceiro arcebispo da Cidade dos Bispos e Primaz de Minas, terceiro arcebispo e o 11º bispo de Mariana. Quero destacar sua atração pelo jornalismo. Oscar criou o jornal O Arquidiocesano, que circulou por 36 anos. Instalou a gráfica Dom Viçoso, ainda em plena operação. Enfim, seguiu a tradição jornalística de seu antecessor, Dom Silvério Gomes Pimenta, que fundou e dirigiu os jornais O Bom Ladrão e O Viçoso, já lembrados num belo trabalho pelo nosso colega Rogério Faria Tavares sobre a imprensa mineira nos tempos passados. Ainda não se deu o devido reconhecimento ao legado inovador e patriótico deixado pelo arcebispo de Mariana, Dom Oscar de Oliveira, ao patrimônio histórico, artístico e cultural de Minas Gerais. Aqui se desconhece ou se faz pouco caso para com sua obra. Instituições internacionais como a Unesco pensam diferente. Elas alardeiam sua contribuição à preservação dos bens culturais brasileiros. Dos 4 museus que criou, e eu vou ficar apenas em 2, o Museu da Música recebeu, em 2011, o reconhecimento do programa Memória do Mundo da Unesco,
Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura. O Museu Mineiro está na boa companhia da Fundação Oscar Niemeyer, do Museu Nacional de Belas Artes e da Fundação Biblioteca Nacional, deste programa da Unesco. Instalado no antigo Palácio dos Bispos, o Museu da Música orgulha Minas Gerais. Fundado em 6 de julho de 1973, com a presença do ministro da Educação da época, Jarbas Passarinho, o museu reúne cópias de, abre aspas, missas, novenas, ladainhas, tedéus, motetos e antífonas de Semana Santa, hinos, cânticos e também dobrados e arranjos de bandas, fecha aspas, segundo outro biógrafo de Dom Oscar, Monsenhor Flávio Carneiro Rodrigues, no livro O Báculo e a Mitra de Dom Oscar de Oliveira, 11º bispo e 3º arcebispo de Mariana, entre 1960 e 1988. O livro integra a coleção Cadernos Históricos do Arquivo Eclesiástico da Arquidiocese de Mariana, de que Monsenhor Flávio é ilustre diretor, e no final falaremos disso. O arcebispo saiu por sua vasta arquidiocese garimpando partituras do barroco mineiro que estavam literalmente jogadas às traças. Ou, no dizer do pesquisador alemão Kurt Lange, vinham sendo utilizadas como papel de embrulho nos vilarejos mineiros. Composições musicais que no passado cantaram as belezas celestes nos coros das nossas igrejas estavam desaparecendo, carcomidas pelo tempo, por insetos e pela incúria. Dom Oscar conseguiu salvar inúmeras peças sacras, inclusive de minha terra, Barão de Cocais. Relíquia preciosa é a partitura manuscrita de Lobo de Mesquita, abre aspas, a partitura mais antiga encontrada no Brasil, ela é de 1783, e vedete número 1 do museu, segundo o Monsenhor Flávio Carneiro Rodrigues. O Museu da Música foi precedido pelo Museu da Arte Sacra, criado em 8 de abril de 1961, apenas um ano após ser empossado em Mariana, com a morte de Dom Elvésio. Ele fora nomeado arcebispo coadjutor de Mariana em 1959 pelo Papa São João XXIII. Oscar ganhou a admiração de todos pelo zelo na coleta de obras sacras, imagens, castiçais, paramentos e outras peças para o Museu de Arte Sacra da Arquidiocese e salvou do esquecimento e da venda ilícita centenas de peças sacras das nossas paróquias. Sua iniciativa me faz lembrar a Rainha Vitória da Inglaterra, informada do risco que os cedros do Líbano corriam de extinção pelo excesso de devastação, a rainha mandou construir, com recursos do erário inglês, um muro protegendo as poucas árvores remanescentes no povoado Bexarre, lá pelas bandas do Monte Líbano. Pouca gente sabe disso. Nem por isso o pioneirismo de Sua Majestade Britânica tem menos importância. Estive lá em julho. A Floresta dos Cedros de Deus, assim chamados pelo seu parentesco com a eternidade divina, conserva alguns cedros que ultrapassam a casa dos 3 mil anos de idade. São contemporâneos dos cedros que o rei Salomão mandou buscar em Tiros, não longe dali, para construir o Templo de Jerusalém. O Museu de Arte Sacra foi instalado na antiga Casa Capitular, um belo sobrado de estilo rococó, construído a partir de 1770, para servir de sede do cabido local, objeto de estudo e de um livro do professor Caio Bosque. O acervo reúne cerca de 2 mil objetos de arte,
como esculturas em pedra e sabão de Aleijadinho e Francisco Xavier de Brito, e pinturas de Mestre Ataíde. Destaque para um relicário de ouro com 168 brilhantes e também para um mobiliário requintado, louças chinesas, objetos particulares de bispos, jarras de porcelana, enfim, um primor de acervo. Hoje, o museu é dirigido pelo querido amigo cônego Nedson Pereira de Assis, ex-vigário em Barão de Cocais. O vanguardismo de Dom Oscar inspirou a criação de outros museus de arte sacra em Minas Gerais, como o primeiro e número um de grande importância para a história brasileira, o Museu do Aleijadinho, fundado em 1968 pelo nosso querido Dom Francisco Barroso, na igreja de Nossa Senhora da Conceição de Antônio Dias, em Ouro Preto. Dom Barroso era o pároco de Antônio Dias na época. E ficou lá quantos anos, Barroso? 26. E ficou 26 anos lá, até que um dia o nuncio apostólico foi lá em Ouro Preto e Dom Barroso mandou preparar uma bacalhoada especial para o nuncio. Como resultado dessa bacalhoada, ele foi feito bispo de Oliveira. O Museu do Pilar, também Ouro Preto, foi fundado pelo padre José Feliciano da Costa Simões na década de 1980. E o de São João del Rei, inaugurado em 1992. O Museu do Oratório, em Ouro Preto, criado pela empresária Ângela Gutierrez, em 1998, dá sequência à volúpia memorial de Dom Oscar. E em 2015, foi inaugurado o magnífico Museu de Congonhas, com traço do arquiteto Gustavo Pena, na Cidade dos Profetas. Meus amigos, vou parar por aqui. Já estou chegando nos 50 minutos? Fique à vontade, Vital. Está ótimo. Limitando-me ainda a citar outras iniciativas de Dom Oscar, como a restauração do órgão da Catedral, fabricado pelo celebrado artista alemão Art Schnittger. Nessa louvável empreitada, o arcebispo contou com o apoio do então presidente da CEMIG, Francisco Noronha. Os turistas hoje se encantam com as audições dominicais das organistas Elisa Freixo e Josélia Godinho. Cito ainda a criação da Fundação Cultural e Educacional da Arquidiocese de Mariana, Fundarc, mais tarde dirigida por meu querido, saudoso Roque Camelo. E hoje sob o comando competente do cônego Lauro Sérgio Versiani Barbosa. Não posso, contudo, finalizar sem louvar o espírito criador e patriótico do arcebispo Dom Oscar em favor do ensino superior na Cidade dos Bispos. Ele moveu céus e terras para convencer a Universidade Católica de Minas Gerais, de Belo Horizonte, a ministrar cursos superiores na área de Filosofia e Educação. Isso foi em convênio com a Fundação Marianense de Educação, em 1969. 10 anos depois, em 1979, os cursos marianenses foram incorporados à Universidade Federal de Ouro Preto, a UFOP. Para viabilizar a parte de Mariana, o arcebispo não hesitou em doar, em regime de comodato, por 51 anos, o antigo prédio do Seminário Menor Nossa Senhora da Boa Morte à Universidade Federal de Ouro Preto. Além disso, fez a doação de 212.500 metros quadrados de terrenos da arquidiocese para a UFOP construir o Instituto de Ciências Humanas e Sociais. Doou, não vendeu. Poeta, escritor, jornalista, fundador de emissoras de rádio, construtor do prédio do Instituto de Filosofia do Seminário, Dom Oscar foi pastor amado pelos párocos que visitava a cada 4 anos.
Não era uma visita de buscar café, como se diz em Minas. Fazia questão de demorar-se por alguns dias com o padre local. E todos nós sabemos como os padres ficam felizes com a visita do seu bispo. Apesar da fama de Turrão, era engraçado. Priscila Freire, ex-diretora do Museu da Pampulha, conta que Dom Oscar ouvia sonolento uma palestra do então secretário nacional de Cultura, Marcos Vilaça, em evento promovido por Ângelo Oswaldo, em Ouro Preto. Ângelo era secretário de Cultura e Turismo do prefeito Alberto Caran. À mesa do palestrante, Dom Oscar parecia distraído com os anjos nas nuvens e no teto do pilar. Quando Marcos Vilaça, hoje membro da Academia Brasileira de Letras, falando sobre o folclore mineiro, citou a mula sem cabeça, Dom Oscar despertou de repente, virando-se para Priscila Freire, disse: mula sem cabeça é mulher de padre. Vejo com imensa simpatia que não foi apenas nossa academia que se lembra do arcebispo Dom Oscar. No próximo dia 15, na semana que vem, o atual arcebispo de Mariana, Dom Geraldo Lírio Rocha, inaugura as novas instalações do arquivo eclesiástico que Dom Oscar criou em 1965 e agora passa a chamar-se Arquivo Eclesiástico Dom Oscar de Oliveira. O arquivo, com conteúdo importantíssimo para a história do Brasil, vai funcionar no Palácio do Getsêmani, antiga residência episcopal, na Praça São Pedro. A inauguração será, então, na terça-feira que vem, às 16 horas. Isso é muito bom. Muito obrigado. E agora, por obra e arte do nosso diretor, vai haver um pupurri de imagens ali no telão. Eu queria registrar e agradecer a presença do embaixador Paulo Miranda, chefe da representação do Ministério das Relações Exteriores, o Itamaraty, em Minas Gerais. Muito obrigado, embaixador, pela sua presença, que nos honra muito.
Esse belo trabalho foi produzido pelo querido amigo Elvésio Trindade, que estudou no seminário de Mariana. Parabéns, Elvésio. Foi uma bela mostra do que a conferência brilhante do nosso querido jornalista J.D. Vital expressou. A palavra está aberta aos amigos que quiserem se manifestar. Doutor Aristóteles Ateniense, presidente da Academia Mineira de Letras Jurídicas. Por favor, doutor Aristóteles, microfone. Ilustre presidente da Academia, meu prezado colega Rogério, estimado amigo Vital, eu tive com o Dom Oscar apenas 2 contatos, mas foram suficientes para avaliar a sua personalidade e, igualmente, o seu talento. Quando eu era presidente da Ordem dos Advogados, recebi um convite da Diocese de Mariana, ou Arquidiocese, para comparecer a uma homenagem que seria prestada a um colega meu de turma, talvez por indicação dele próprio, do grupo escolar lá em Ipiranga. Tratava-se do cônego Renato Vidigal. Não sei se o senhor conheceu. Era uma figura extraordinária. Era. Foi primeiro aluno no grupo escolar, do primeiro ao quarto ano. Era uma pessoa que não tinha defeito. Colega do grupo escolar, em Ipiranga, a cidade onde ele nasceu. Hein? Santo e sábio, exatamente. O senhor definiu em 2 palavras quem era o cônego Renato Vidigal. E desde que ele saiu, desde que ele foi para Mariana, ele nunca mais voltou a Ipiranga. Então resolveram prestar uma homenagem. Eu acredito que nessa época ele já estivesse até doente. Então, nesta homenagem, o Dom Oscar foi a Ipiranga e era justamente a véspera de uma viagem que eu tinha que fazer aos Estados Unidos, com o convite do governo americano. Foi extremamente difícil conciliar essa ida lá à Ipiranga, onde meu pai tinha sido juiz durante 10 anos. Eu tenho até um irmão, o Ipérides, que nasceu em Ipiranga. Aí, nessa solenidade, eu, num contato assim muito próximo com o Oscar, ia rever o Renato Vidigal, eu pude justamente aprender muito das suas considerações, e que me sensibilizou muito. E pensei que não fosse encontrá-lo mais tarde, depois disso. Acontece... Aí veio um fato muito pitoresco, que quando a Rádio Itatiaia completou 50 anos, o Januário Carneiro levou lá na sede da Itatiaia, na rua Coromandel, o então governador Hélio Garcia, Dom Oscar, lá de Mariana. Eu não sei se Tancredo estava agindo, mas tenho a impressão que não me recordo. Eu sei que uma festa muito agradável, e o Januário com aquela maneira dele, né, de contar piada e tal. E depois de se contar a história da Rádio Itatiaia, as dificuldades, os calotes que o Januário deu para chegar ao ponto que chegou, né? Que não foram poucos. Eu fui partícipe desses calotes. Foi a única forma da Rádio Itatiaia sobreviver, estava uma situação difícil que ela estava. Aí, num determinado momento, foi servir uma bebida. Eu não sei, longe de mim admitir que fosse uísque, uma medida qualquer, se for uma medida. E foi servir o Dom Oscar. E essa bebida tinha gelo. Eu sei que na hora que ele foi beber, tomar a bebida, o gelo agarrou na garganta. E ele ficou completamente desavorado, o sangue subindo para a cabeça, aquela confusão toda. E o Hélio Garcia, com aquele jeitão dele, né, começou a bater nas costas dele. Dava cada murro nas costas, no pescoço, para ver se tirava o gelo. Aí o Januário falou assim: Hélio, só Deus sabe como você chegou ao governo de Minas Gerais, mas fazendo isso com o meu bispo, você vai para o inferno. Eu
quero aproveitar, estou com o microfone na mão aqui, duas coisas, viu, Vital? Uma é lembrar um amigo querido que está em Mariana, no Museu da Música, o Zé Eduardo Liboreiro, né, que participou do projeto, né, as articulações com a Petrobras, com as empresas todas, tinha passado pela Secretaria de Cultura, foi chefe de gabinete do Ângelo Osvaldo, foi seminarista lá, não é isso? E cantou no coral do Padre Nereu, então ele tinha toda a sensibilidade, está preparado de todo ponto de vista. É uma figura modesta que está lá, mas está fazendo um trabalho assim, de altíssima qualidade. A segunda coisa, na minha memória de menino da roça, que a gente esperava sempre a chegada da Folhinha Mariana, porque ali tinha a previsão do tempo, o que você plantava a cada tempo e tal, e o Drummond uma vez escreveu uma crônica deliciosa, que a previsão era assim, tempo brusco, tempo vário, né? Era uma coisa assim, um pouco, não muito precisa, exatamente para... Não é isso? Tinha uma margem de segurança. De qualquer modo, como ninguém tinha tecnologia dessas épocas de hoje, que fazem, né, satélite e tudo mais, e tinha fé na Folhinha de Mariana, né? A famosa. Tinha fé. Então, é uma coisa que, de vez em quando, eu ainda procuro. O Eduardo Almeida Reis, numa crônica antiga, deu notícia de que na Praça 7 um amigo dele havia encontrado. Então, é uma preciosidade, uma relíquia que fica na memória afetiva da gente, ligada a Mariana, ligada a toda a história de Mariana. É só isso, obrigado. Eu quero me congratular com o orador, porque foi muito feliz na sua explanação, foi muito feliz. Deu para a gente, e nem, quem não conheceu Dom Oscar de perto, passou a conhecê-lo através de suas palavras, Vital. Eu o conheci bem de perto, éramos muito amigos. Dom Oscar várias vezes, e a minha paróquia várias vezes, nós nos encontramos. E uma das poucas vezes que vi Dom Oscar chorar, foi quando ele saiu cedinho de Mariana e foi a Ouro Preto para anunciar que eu tinha sido eleito bispo. Eu celebrava a missa das 7 horas e, às 8 horas, segundo o horário de Roma, estaria liberada a notícia, até então sigilosa, conforme o costume da igreja. E Dom Oscar, eu já estava celebrando quando ele entrou, matriz adentro, missa de dia de semana, missa comum de dia de semana, das 7 da manhã. E eu interrompi, indiquei a cadeira ao lado, ele esperou terminar a missa, chamou o povo à frente para anunciar a minha nomeação. E me abraçou, e entre as coisas que ele disse, emocionado, vai me fazer muita falta. E chorou. Chorou, eu fiquei muito emocionado também, porque foi a única vez que eu vi o Dom Oscar chorar, né? Isso para dizer da nossa amizade. Grande amigo, eu devo muito a Dom Oscar. E ele foi o sagrante na minha sagração episcopal. E eu quero também dizer que essa homenagem que Mariana, a Diocese Mariana, está prestando a Dom Oscar, dando o nome dele ao arquivo diocesano, mais do que é justa. Dom Oscar se empenhou profundamente na organização desse arquivo. Ele pessoalmente não saía lá do porão da cúria, né, e perdido no meio daqueles livros, né, e alguns livros bicentenários, né, e era o prazer dele estar ali naquele arquivo. E agora nada mais justo do que homenageá-lo, como vai ser agora dia 15, essa homenagem. Nós estaremos lá, inclusive o nosso coral São Pio X vai apresentar uns 3 números em homenagem a Dom Geraldo pelos seus 50 anos de vida sacerdotal. Então eu quero me congratular com o Vital, com o nosso grande amigo Vital, por ele ter sido tão feliz nessa explanação sobre a figura ímpar de Dom Oscar.
Eu só queria fazer um acréscimo à história do moço da Folhinha de Mariana. É um senhor que fazia folhinha, pelo menos é a história que nós temos lá, é que ele fazia, ele ia colocando aquilo que ele achava que devia, mas ele consultava a mulher dele para saber se tinha algum evento da folhinha. Se por acaso ele mencionasse chuva, não, é aniversário de fulano, aí passava sol brilhante. Dom Barroso, Dom Oscar chorou, mas acredito que seja de felicidade, emoção e felicidade. Até porque ele sabia que o senhor ia ser bispo. Não, é de emoção e de felicidade. Comendador, parabéns. Antes de passar a palavra, então, à presidente Elizabeth Renó, para que ela encerre essa sessão e diga algumas palavras, eu queria mais uma vez agradecer a imensa generosidade do jornalista J.D. Vital, que aceitou imediatamente o convite desta casa para falar sobre o nosso antigo acadêmico, Dom Oscar de Oliveira. Mais uma vez, muito obrigado, Vital, pela sua generosidade, sua disponibilidade e pelo brilho do texto que você preparou para ler nesta tarde de reverência à memória de Dom Oscar de Oliveira. Presidente. Senhoras e senhores, J.D. Vital, que nos deu uma magnífica aula e nos relembrou a figura ilustre, católica ao extremo, precursor de museus, construtor de igrejas, moralmente falando, na igreja moral, que é a mais importante para nós, católicos e cristãos, e se adaptou também à memória da Academia Mineira de Letras, porque uma palestra desse teor, ela representa o memorial para a Academia, para a Arquidiocese de Mariana, para a Igreja Brasileira, uma figura tão importante quanto foi a de Dom Oscar, que foi eleito nesta academia em 1983. Foi sucessor de Dom Carlos Carmelo Mota e exerceu o seu pastoral, a sua pastoral, ensinou, edificou museus, criou elos indestrutíveis pelo tempo, porque até hoje a gente está comemorando a sua figura, a sua imagem, relembrando o valor que teve a sua passagem pela nossa igreja. O Museu de Prata de Mariana é um esplendor. Você fica encantado e emocionado ao visitá-lo. Eu conheço o Museu de Mariana. Eu quero conhecer agora o da música, que eu não conheço. Foi reinaugurado há pouco tempo, né? Então, eu agradeço demais a sua presença, a sua palestra, que enobreceu a nossa Universidade Livre, que é um projeto nosso muito querido, que foi iniciado por Vivaldo Moreira, que tinha verdadeira paixão por essas aulas, como ele chamava, e o nosso professor de hoje sobrepujou todos os outros. Indicou-nos a nós uma admiração a um homem que, além de sacerdote, foi um humanista e um criador de tesouros. Agradeço a sua presença e a maravilha da sua palestra, que nos instruiu muito. Obrigada. Agradeço a presença de todos. Eu queria, mais uma vez, eu queria ler um poema meu, já que estamos falando que Dom Oscar também era um poeta. Esse poema eu acho que é adequado para essa palestra. Chama-se Graça. Ao avistar halo majestoso, anel brilhante a contornar o sol, esmaecendo o azul do céu, faiscante, chego-me a ti, Deus incomensurável, mistério inexplicável, que com luz desenhou estrelas
e da água plantou os mares. Em louvação, mínimo, ajoelho-me e agradeço a beleza da tua criação.